Resenha completa do novo Davidoff Cool Water Parfum. E eu sou bem sincero para vocês. Até agora, eu não sei dizer para vocês se ele me frustrou, se ele me decepcionou ou se ele me agradou. Vamos tentar resolver esse mistério aí no vídeo que está começando. Vem comigo. E aí, pessoal do canal Júnior Barreiros, tranquilo, gente? Beleza? Sejam bem-vindos e bem-vindas ao canal que é a maior referência em perfumaria do Brasil. E hoje, gravando a resenha aqui, ao ar livre, vai ter som de fundo, vai ter passarinho, vai ter carro passando, moto, vai ter tudo. Mas eu resolvi gravar assim, ao ar livre, céu aberto, para ver se eu consigo ter uma iluminação do sol e saber se eu consigo dizer para vocês se eu gostei ou se eu não gostei dessa fragrância. Até agora não consegui decidir ainda. Estou falando do novo Davidoff Cool Water Parfum. Bom, lançamento de 2021, flanker de um dos maiores clássicos de todos os tempos da perfumaria importada masculina, o Davidoff Cool Water tradicional Eau de Toilette. Vou pegar aqui, vou tirar da caixa para vocês, esse aqui é o tradicional, tá bom? Davidoff Cool Water EDT. A grande diferença entre esses dois aqui, na apresentação, é claro, porque eles são tão diferentes, tão distintos, que eu não sei nem por onde começar quando eu for falar da fragrância, do cheiro do perfume. Mas com relação ao frasco, é que esse daqui tem 100ml, concentração parfum, e esse 125ml, concentração Eau de Toilette. O que eles mudaram aqui na apresentação? Olha só a base aí, gente. A base do frasco do perfume. Aqui tem mais vidro, né? Um vidro mais espesso. E aqui vai até o fundo o vidro, tá vendo? Então eu acho que o vidro deve ser mais barato que o líquido do perfume, porque resolveram colocar mais vidro que perfume, né? Que fragrância, então deve ser essa opção. Eu vou borrifar aqui na pele para vocês verem. Bom, já estou utilizando aqui há muitas e muitas horas. Se tem um ponto positivo nessa fragrância, esse novo Davidoff, é a performance, o desempenho. Eu estou com essa fragrância, gente, há um mês aqui na minha coleção, aqui em casa, só que não em frasco. Em frasco tem 2 dias que ele está em casa. Eu estava com um decantão de mais de 10ml, tinha praticamente uns 15ml desse perfume. Eu utilizei durante o mês todo e eu sou bem sincero para vocês, eu tinha convicção, certeza plena e absoluta de que o decante que eu comprei não era do Davidoff Cool Water Parfum. Falei, cara, os caras mandaram errado para mim. Enfim, eu consegui isso na gringa, nem foi aqui no Brasil, porque ele não chegou oficialmente ainda no Brasil. Daqui a pouco deve estar à venda aí nos sites parceiros do canal, vou deixar aqui na descrição, mas eu comprei fora do país, tem 2 dias que chegou o frasco. Assim que chegou o decante, eu borrifei na pele, há um mês atrás, eu fui atrás e já comprei o frasco do perfume, nessa certeza. Falei, cara, não é o perfume. Não é possível que a fragrância é tão diferente assim do original. Tem que ter alguma coisa errada, mandaram um perfume errado para mim. E aí chegou ontem, borrifei ontem, usei hoje também e não tem nada de errado. É o mesmo perfume que eu tava com o decantão aqui, usei todo. Gente, ele é completamente distinto do Cool Water original da década de 80. Então isso foi um pouco frustrante para mim. Foi um pouco decepcionante para mim. Eu imaginei que com esse nome, né, Davidoff Cool Water Parfum, ele conseguiria guardar muito do DNA do tradicional e, sei lá, potencializando. Sempre tem alguma coisa que muda, alguma coisa de diferente. Deixar o perfume um pouco mais moderno, talvez, alguma coisa assim. Mas não descaracterizar completamente a fragrância, que é o que aconteceu aqui. Você não tem nada do Cool Water tradicional, a não ser o nome. Então é isso que eu fiquei encafifado, fiquei encanado com isso, sabe? Falei, pô, por que o pessoal de Davidoff não lançou um perfume com outro nome? Seria mais lógico. Quando você quer fazer uma alteração tão grande e que vai descaracterizar um perfume icônico, histórico como esse, não lança com o mesmo nome, né? Coloca um nome diferente, coloca, sei lá, nem coloca Cool Water, né? Dá um nome, uma nova linha, alguma coisa diferente e tudo mais, mas não foi isso que aconteceu. Por isso que acabou me frustrando, sabe? Só que eu também não posso ser injusto com a fragrância, porque o perfume é bom. Eu não posso chegar aqui e falar, olha, me frustrei, ele é decepcionante para mim, não tem nada a ver com Cool Water, então não vai atrás, não presta.
ele presta, e presta muito. O perfume é muito agradável, é muito bom. É um dos bons lançamentos desse ano de 2021. A qualidade da fragrância é muito boa. É um perfume mais genérico? É uma fragrância mais genérica. Mas qual fragrância não é genérica hoje em dia? É assim, raras exceções. Se você pegar os últimos 100 lançamentos da perfumaria importada, você não vai conseguir tirar 10 fragrâncias que têm lançamentos mais exóticos, diferenciados, né? Que fogem do mais do mesmo. Então, ele é genérico? É, mas é muito bem feito, é muito agradável, é versátil. Não é tão versátil quanto é o EDT, em termos de frescor, né? De um perfume viril, amadeirado, masculino, com notas aquáticas, como é o EDT, mas é um perfume de boa versatilidade. Ele abre na minha pele alimonado, especiado e já com uma boa dose de uma cremosidade frutada. Não tem notas frutadas presentes aqui, tá? Mas o acorde olfativo formado pelos ingredientes, as especiarias, com limão, com uma base em sândalo, bem cremoso, bem lactônico, me faz pensar numa nota como se fosse um creme de leite com coco batido. E é um acorde olfativo que está muito comum hoje em dia, né, gente? Começa lá no One Million Parfum, claro, não é a mesma coisa, não é o mesmo acorde olfativo de coco, mas as fragrâncias masculinas têm se caracterizado por trazer esse lance que faz você pensar toda hora num coco, uma nota de coco, uma cremosidade de coco, leite com coco, alguma coisa assim. Já aconteceu com o Phantom, Paco Rabanne, o próprio Scandal masculino de Jean Paul Gaultier, também lançamento, o One Million Parfum de Paco Rabanne aqui também está presente. São diferentes os acordes, tá? Mas sempre você tem à mente uma nota lactônica cremosa que faz você pensar em coco ou creme de leite com coco, algo assim. Aqui já está mais tempo que eu estou utilizando. Isso, aqui que eu borrifei há menos tempo, ele está mais cítrico. Ele tem uma notinha de limão bem gostosa, bem agradável, só que sempre pesando mais na doçura. E talvez esse seja o grande pecado dessa fragrância. Ele é um perfume mais adocicadinho. E aí, cara, ele se distancia completamente da versão de toilette. Tem uma lavanda, aromático, amadeirado, masculino, viril, esse lance de uma fragrância barbershop. Gente, é um ícone da perfumaria importada masculina, então é óbvio que a gente esperava que uma versão parfum iria puxar bastante do DNA do EDT. Eu não podia esperar que fosse ser tão diferente quanto é. Temos aqui uma nota de vetiver, mas não é como colocada até na caixa da fragrância aqui. Fala aqui na lateral algumas informações da caixa, que é uma caixa no azul mais reluzente, mais metálico, né? Fala assim, na parte de trás aqui, que é uma reinterpretação, Davidoff tem uma reinterpretação do frescor de Cool Water com a inclusão da madeira de vetiver. Então dá a impressão que a madeira de vetiver é bem intensa aqui, e não é isso que acontece também. Ela está presente? Tá. Tem intensidade? Tem. Mas não é um ingrediente super poderoso capaz de bloquear o que a gente tem na secagem da fragrância, que é uma madeira de sândalo cremosa, bem cremosa, junto com um ambroxan, que faz você pensar em alguns momentos no Dior Sauvage. Muita gente diz que é tipo um clone do Sauvage. Cara, eles são bem distintos, tá? Isso eu tenho que ser bem sincero para vocês. Eu realmente senti muitas diferenças, muito mais diferenças do que semelhanças. A semelhança fica por conta desse ambroxan um pouco mais cremoso, só que aqui bem mais cremoso que o Dior Sauvage, por exemplo, mas não tem aquelas especiarias, aquele lado picante, aqui é bem menos especiado, muito mais cremoso, o ambroxan bem mais cremoso que o Dior Sauvage, mas eles têm uma vibe parecida, vai, eles têm um caminho que se percorre de maneira semelhante ou similar, alguma coisa do tipo, mas a fragrância em si, o cheiro dos perfumes em si, são bem distintos na minha pele. E pouco vetiver, acho que deveria ter mais vetiver, um vetiver um pouco mais esfumaçado e um pouco mais úmido também, isso daria uma característica talvez um pouco mais aquática para a fragrância, ou um frescor amadeirado mais interessante. A fragrância não é tão fresca quanto eu gostaria que fosse. Ele está muito mais para um flanker do Allure Homme Edition Blanche, que já é um flanker de Chanel, né? Mas ele está muito mais para o lado do Allure Homme Edition Blanche de Chanel, do que para o lado do Davidoff Cool Water. O que faz com que ele seja um perfume bom, gente? Como é que eu vou dizer para vocês que um perfume que pode ir na vibe do Allure Homme Edition Blanche de Chanel é um perfume ruim? Só se eu estiver louco. Claro que não é.
mas ele acaba sendo decepcionante para aqueles que são fãs do tradicional como eu sou. Então eu tenho que dizer uma coisa muito clara para vocês. Você que gosta muito do Cool Water tradicional, a versão eau de toilette, nem passe pela sua cabeça que você vai ter uma aura parecida aqui na versão Parfum, porque a decepção vai ser muito grande. Se você adquirir, adquira pensando que é um outro perfume, que nem tem o Cool Water aqui no nome. Não se trata de um flanker do Davidoff Cool Water. Aí as chances de você gostar realmente se intensificam, se amplificam. E outra coisa que também eu tenho que deixar muito clara para vocês, não posso fugir desse detalhe importante, que não é um detalhe, né? É quase que fundamental na resenha de hoje. Se eu tivesse que escolher entre os dois, fatalmente eu escolheria a versão eau de toilette, mas sem a menor sombra de dúvidas, tá bom? E eu acho que 100%, eu sei que pode ser meio pretencioso falar isso, porque eu tô falando por outras pessoas, mas conhecendo o gosto de quem curte demais o Davidoff Cool Water, eu posso dizer para vocês que 100% das pessoas que amam essa fragrância jamais vão abrir mão dele para ter esse aqui na coleção. Pode até ter os dois, porque um complementa o outro. Você pode ter os dois. Eles são tão distintos, tão diferentes, que não tem problema. Você pode ter os dois na coleção que não tem o cheiro sequer parecido. Mas ninguém vai abrir mão desse ícone da perfumaria para comprar o parfum e falar que vai substituir a versão eau de toilette. Ninguém vai fazer isso, tá? Agora, é bom, é interessante, desempenho dele excelente, ele fixou na minha pele, gente, umas 10 horas aproximadamente, entre 9 e 10 horas, ele projeta legal por 1 hora e meia, 2 horas, então ele tem um desempenho melhor que a versão eau de toilette. Isso é, a gente tem que levar em consideração que eles acabam fazendo jus à classificação do perfume, né? É um perfume concentração parfum, ele tem desempenho de parfum. Mas em termos de cheiro, absolutamente nada a ver com a versão eau de toilette. Só finalizando aqui, mostrando a caixa dos dois para vocês, olha. Esse aqui é o tradicional, o EDT. É um azul sempre platinado, né? Reluzente. Só que aqui mais azulado, aqui mais acinzentado. Mais metálico esse daqui, na versão parfum. E já deve estar presente aí no Brasil, deve estar chegando por aqui. Assim que tiver, eu vou deixar o link na descrição com cupom de desconto para vocês e tudo mais. Tá aí, Davidoff Cool Water Parfum. Infelizmente, para a maioria das pessoas, Cool Water apenas no nome, não no cheiro. Agora, não desprezem completamente essa fragrância. Quando tiver chance de conhecer, conheça, porque o perfume é bom, é agradável, talvez um pouco adocicado demais, talvez um pouco genérico demais, mas ele cumpre bem a proposta de ser um perfume bom, com bons ingredientes, com bom desempenho e, acima de tudo, que cheira muito bem. É realmente uma fragrância bem interessante para se ter na coleção, sim. Só esqueça o lance de Cool Water. Esquece isso, para não se decepcionar, tá bom? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da resenha, do review de hoje. Quem gostou, não deixa de se inscrever. Deixa o like, clica no sininho para receber as notificações. Toda vez que tiver um vídeo novo, você recebe aí no celular, no notebook, no tablet, no PC, em qualquer lugar. E não perde mais nenhum vídeo perfumado aqui do canal JB, tá bom? Grande abraço, até a próxima, se Deus quiser. Tchau, gente!